Oi, pessoal. Hoje é o último dia do ano e eu desejo para vocês um feliz 2019, com muita paz, muita saúde. Que 2019 nós tenhamos mais dias felizes do que tristes e um pôr do sol lindo desse. Muitas viagens, muita paz, muito sucesso para todos nós, tá bom? Beijão para vocês. Fiquem com esse pôr do sol maravilhoso. Lausanne, Suíça, 31 de dezembro de 2018. Gente, tô aqui em Uxi. Olha só o pôr do sol, que coisa linda. Que lindo, hein? Não sei se a câmera vai mostrar como que tá lindo aqui. Acho que foi o pôr do sol mais bonito que eu já vi. Né? Gente, eu não sei que horas são, mas olha só o pôr do sol. Que coisa linda. Aqui em Lausanne, na Suíça. Hoje é dia 31 de dezembro de 2018. E eu desejo pra vocês um feliz ano novo. Um 2019 maravilhoso, com muita paz, muita saúde e muitos dias de alegria, tá bom? É isso aí. Lausanne. Sensacional, né? Muita alegria, muita felicidade. Olha que coisa linda. O pôr do sol. Último dia do ano, hein? Que 2019 nós tenhamos mais dias bonitos como esse. Né? Muitas viagens para todos nós. Um beijo, pessoal. Gostou desse vídeo? Deixa um like no vídeo. Olha, isso aqui é final de ano, hein?
Nossa, 31 de dezembro de 2018. Nossa, que lindo, hein? Tô com tontura. Feliz ano novo! Feliz ano novo! Feliz ano novo! Você viu que tinha um cisne branco aqui? Esse lugar é muito lindo. Estou em Lausanne, na Suíça. Esse é o Lac Léman, esse lago, margeando aqui. Maravilhoso, né? É sensacional. A Suíça realmente é deslumbrante. Se você ainda não veio, venha conhecer. Eu já conheci a Genebra, mas eu nunca tinha ido nos Alpes. Acompanhe o canal, muitos vídeos bacanas da Suíça. Tenho certeza que vocês vão gostar. Catedral acendendo.